O plenário do Conselho Nacional do Ministério Público, CNMP, deve decidir na próxima terça-feira, 08/09, se avaliza a decisão de seu corregedor nacional, Rinaldo Reis Lima, e reabre o procedimento administrativo disciplinar contra o procurador Diogo Castor de Matos, ex-integrante da Operação Lava Jato em Curitiba, pela compra de um outdoor em homenagem à Força Tarefa. O pedido para retomar o caso, que já foi arquivado duas vezes, uma pela Corregedoria do próprio CNMP e outra pela Corregedoria do Ministério Público Federal, MPF, foi feito com base no depoimento prestado pelo cantor gospel João Carlos Barbosa no inquérito das fake news. O nome do músico aparece no contrato com a empresa de propaganda que produziu o outdoor, mas ele nega ter conhecimento da compra. Segundo a agência pública, Barbosa afirmou aos policiais federais que seus dados foram usados de forma fraudulenta. Um segundo depoimento, o do hacker Walter Delgatti Neto, também é mencionado nos autos do procedimento. A referência consta na petição inicial de uma ação popular ajuizada contra Castor e incluída no processo. O hacker é apontado como responsável pela invasão e roubo de mensagens de celulares de procuradores da Força Tarefa da Operação Lava Jato, divulgadas em uma série de reportagens pelo portal The Intercept Brasil, que ficou conhecida como Vaza Jato. O outdoor em questão foi colocado na saída do aeroporto de Curitiba em março de 2019 e dizia: "Bem-vindo à República de Curitiba, terra da Operação Lava Jato, a investigação que mudou o país. Aqui a lei se cumpre." 17 de março, 5 anos de Operação Lava Jato, o Brasil agradece. Diogo Castor reconheceu que custeou a propaganda com recursos próprios, mas negou ter participado de detalhes da contratação. Ele próprio pediu desligamento da operação, sem dar detalhes sobre os motivos da saída. Inicialmente, o CNMP encaminhou a sindicância disciplinar contra o procurador para análise da Corregedoria do Ministério Público Federal. A corregedora do MPF, Eliseta Ramos de Paiva, entendeu que os fatos apurados caracterizam falta funcional leve, mas arquivou o caso por prescrição. Mais sobre o assunto, o deputado soma pouco mais de 1,7 mil faltas em sessões deliberativas desde 25 de março, quando as votações se tornaram online, ausências por encontro caíram, em média, de 80 para 10. Gilmar Mendes autoriza CNMP a retomar análise do processo contra Dallagnol em documento enviado ao Supremo. A defesa do procurador da Lava Jato afirmou que há irregularidades no andamento do processo. Juíza proíbe Globo de exibir documentos do processo sobre Flávio Bolsonaro. A medida atende a uma solicitação dos advogados Rodrigo Roca e Luciana Pires, responsáveis pela defesa do senador filho do presidente. Porto Seguro, policiais encontram R$740 mil, drogas, munições e explosivos. Foram encontrados 93 kg de maconha, 26 kg de cocaína, 20 kg de crack, 40 kg de substâncias usadas para refinar entorpecentes, entre outros. Para o corregedor do CNMP, Rinaldo Lima, a suposta contratação do outdoor em homenagem à Lava Jato caracterizaria improbidade administrativa e prática criminosa, o que pode levar à demissão do procurador. Com o novo entendimento, o prazo prescricional seria outro e o caso não poderia ter sido arquivado. O julgamento deve ocorrer na esteira da saída do símbolo da Lava Jato, Deltan Dallagnol, e da debandada da equipe em São Paulo. A operação, que vive a mais pesada crise desde que foi iniciada, em 2014, ainda enfrenta incerteza sobre o futuro dos grupos de trabalho e trava um embate judicial com a cúpula do Ministério Público Federal para impedir o compartilhamento irrestrito do banco de dados sigilosos.
processo administrativo contra Castor pode ser outro a parar no Supremo Tribunal Federal. Na semana passada, o decano Celso de Mello concedeu duas liminares barrando a reabertura pelo CNMP de processos já arquivados na Corregedoria do Paraná contra Deltan. Ninguém, em um Estado democrático de direito, pode expor-se à situação de duplo risco, decidiu o ministro. Letes Blocades. O I.